bola oficial, partiu, camisa 8, devagarinho, bateu pro gol! Gol! É de Elano, é do Santos! A meia altura no canto direito do goleiro Barreto, que acertou o canto, diga-se de passagem, mas não conseguiu a defesa, a batida forte do Elano. Bola no fundo do gol do Cerro Porteño. Elano, cobrança caprichada, cobrança. Aí a movimentação do Rafael. Nani não toma muita distância. Partiu, Rafael, você na bola. Gol! Do Cerro Porteño, Nani. Empata a partida o time paraguaio. Nani ali saiu pedindo silêncio para a torcida. Bateu com frieza, o Rafael caiu para o lado direito e o Nani bateu exatamente no local onde o Rafael ficava apontando, olha lá. Nani, camisa 19. O Elano tomou a distância considerável. Será que vai arriscar daí? Testar o Castilho, o goleiro do Colo-Colo? Vamos ao teste. Gol! Teste o Castilho. Elano encheu o pé e manda pro fundo do gol. Tá numa fase de confiança, de eficiência. Olha de onde ele chutou. Mandou um tijolo. Mas o Castilho não foi bem na hora da defesa, convenhamos. Por esse ângulo dá para ver melhor ainda. A bola faz uma curva e outra curva. Com o Adriano em cima dele. Conseguiu fazer bom passe, o Paredes caiu, levantou, bateu pro gol! Gol! Paredes do Colo-Colo! A vibração do torcedor chileno, a bola metida pelo Miralles para o Paredes. Há um choque, ele cai. Mas não ficou olhando para o juiz e reclamando, né? Levantou, ficou mais esperto nesse lance do que a defesa. Olha aí o lance, ó. O Pará está em cima dele. Depois chega o Durval. Ele tropeça, cai, levanta e aí toca com precisão. O Rafael nem foi para a bola. Uma boa jogada do Miralles. E o Adriano cercou e não deu o combate. Quando o Durval chegou, houve uma trombada e o belo gol de Paredes. Segundo cartão amarelo do jogo, 2 para jogadores do Colo-Colo. Aí o Elano conseguiu girar bem. Ele foi tocado no primeiro lance pelo Salcedo. Insistiu no lance, perdeu o equilíbrio. O contra-ataque começa com o Paredes. Olha que boa bola para o Miralles, bateu de primeira! Colo-Colo! Vira o jogo, time chileno! Contra-ataque rápido. Dessa vez, quem deu o passe foi o Paredes. O Fuensalida chegava dentro da área e o Miralles se movimentou, recebeu. Aí o Elano, quando ele perde essa bola, e não houve nada, né? O contra-ataque começa. Salcedo, Miralles e Paredes. E olha como o Miralles vem sozinho. E aí foi bem. Principalmente essa proteção aí na cabeça da área com os dois volantes. Mais uma vez o Paredes para a cobrança da falta. Ela vai com perigo! Gol! Scott do Colo-Colo! Uma falta na entrada da área, perigosa. O Paredes mostrou agora há pouco no passe que fez para o gol do Miralles, que bate bem na bola. Essa foi para o Scott, zagueirão, grandalhão, foi lá em cima.
Quem está na marcação dele é o Rodrigo Possebon. Subiu o Scott, tocou. Quando o Rafael foi, não fez a defesa. Ela bate no chão, ele até foi na direção da bola, mas não conseguiu. Quando tocou no chão, não conseguiu levantar o braço. Pressão do time do Santos. Ganhou o Ganso. O Zé Eduardo está lá pela esquerda. O Neymar recebeu, limpou o goleiro, vai fazer um gol! Neymar do Santos! E se os dois são importantes, são bons de bola, e realmente são, agora eles fazem a jogada. O Ganso ganhou. Quem esperava o toque para o Zé Eduardo, ele viu o Neymar, saiu o Castilho, ele deu o drible e manda para o fundo do gol. Bem Ganso, bem Neymar. Neymar, camisa 11. O Santos diminui no comecinho. O Ganso ajeitou, mas quem vem de novo é o Alano. Bateu por cobertura! Santos, vibra o Elano, vibrou inclusive o Muricy Camargo na tribuna, você já viu, outra vez o Ganso ajeitou, mediu, olhou, mas quem veio bater foi... Continuando nessa toada, com essa seriedade e jogando em busca do resultado, o Santos tem mais time, tem condição de ampliar o marcador, né? E vem de novo o Santos, tenta aproveitar o momento, olha o Zé Eduardo, vai passando o Danilo, bola rolada para ele, dentro da área, vem o Castilho, driblada, batida! Faz outro gol na arrancada do Zé Eduardo, a passagem do Danilo, o drible do goleiro e a bola desviada ainda no peito do zagueiro. 36 minutos, o Santos vai resolver. Outra vez o Ganso livre lá pelo lado direito, faz o passe, boa bola para o Neymar, dominou, vai passando, olhando de esquerda mesmo, não, ele tentou lançar, foi desarmado. Briga o Neymar, ganha o lance, tentou o balãozinho, foi para dentro da área, vai pintar o golaço! Praticamente liquida o jogo e botou uma máscara ali. Não deu para ver de frente exatamente de quem era, mas ele conseguiu fazer um lindo lance. Ele se antecipou ao Scott, tirou o Carion, veio o zagueiro, ele deu um balãozinho, quase um chapéu. E na saída do goleiro, só cutucou para fazer o terceiro gol do Santos na Vila Belmiro. Neymar, o Santos vai a... Olha aí, olha boa bola na frente, chegou o Reres por cobertura, olha o toque para o Rúbio, gol do Colo-Colo, Reres na marca dos 36 minutos, uma enfiada de bola espetacular, olha só, do Jorqueira, o Reres chegou por trás da zaga, ele dá um balãozinho para tirar do goleiro, o Rúbio vai chegando, mas a bola entra sem que o Rúbio precisasse desviar. O Colo-Colo diminui. Vem pra cima da marcação. Veja que o Alisson tá caído até agora. Bola pra dentro, da área, saiu o goleiro, foi driblado. Gol do Colo-Colo. Rúbio, aos 41 minutos. Faz o segundo gol do Colo-Colo, diminui o placar na Vila Belmiro. Tive a sensação de que o Santos parou ali, meio que pensando no que estava... Vem de novo o Santos, limpa meio lance ali o Danilo, boa jogada, cabe o tiro, pé esquerdo, a batida, golaço! Quem
Assunção. Abriu espaço depois de uma finta bonita. A bola caiu no pé esquerdo, ele mandou um foguete. A bola viajou, foi no ângulo direito do goleiro do Cerro Porteño, que nada, nada tinha o que fazer. Danilo abriu o placar para o Santos. Chegamos a 11, 12 minutos agora. Primeiro tempo, 1 a 0. Danilo, você vai ver de novo. Ele faz a finta, limpa o lance, aí vem a bomba. Uma pancada, a bola vai no ângulo. Um golaço para o Santos. Abrir o placar para o Maicon Leite. Foi para dentro da área. Vem o goleiro, defendeu. A bola vai entrando. Gol! Logo aos 3 minutos do segundo tempo, amplia para o Santos, cala o estádio aqui em Assunção. E tudo começou com o Ganso, em a roubada de bola aqui na intermediária. O time do Cerro saindo e todos armados. Olha só, olha o Ganso dando bote, faz a roubada de bola. Tem dois para tocar, toca no Maicon Leite que chega livre. O goleiro chega batendo a bola, ela vai de mansinho, vai chorando, vai para dentro do gol. O Santos amplia, o Santos vai renascendo na Libertadores da América. E vem de novo escanteio, tira da área o Jonathan. Tenta fazer um golzinho nesse final, o Cerro, para diminuir um pouco o prejuízo. Já estamos no último minuto. Lutiero lança lá para dentro da grande área. Durval subiu, dividiu, olha a sobra de bola, Pedro Benítez. Gol! Cruzamento, vai haver um desvio ali no meio. E o Benítez chegou livre, ó. Olha como o Edu Dracena nem vai na jogada. Diminui o Cerro, 2 para o Santos, 1 para o Cerro. E o Cerro ainda dá uma acelerada no jogo nesse final. Rolou de volta, grande deixada pro Neymar, a batida! Neymar, uma jogada que começou com o Léo, o Zé Eduardo abriu as pernas e deixou passar, você tá revendo. Aí o Neymar chegou de frente, tentou colocar a bola, ainda desviou no pé do zagueiro e ajudou. Na marca de 4 minutos, o Santos, na sua terceira chegada, já abre o placar aqui no estádio Paulo Machado de Carvalho. Funciona. Ganso deixou ali com o Danilo, cabe o tiro, preferiu rolar, Jonathan, dentro da grande área, vem a batida! Gol do Santos! Jonathan! O Santos pressionou ali a saída de bola, conseguiu roubar. E aí o Jonathan foi lançado pelo Danilo, soltou um foguete para cima do Sanhouse, que não conseguiu defender. Jonathan, 13 minutos de jogo. E atenção ali para os integrantes da barreira, golaço! Gol! Torcida do Tátira, bola passa pela barreira, vai lá no cantinho, no ângulo superior direito. Cobrança magistral de Chacon. Esquerda, grande finta, Zé Eduardo pega na área, outra finta para cima do Moreno, foi para a área, olhou pro goleiro, bateu, Zé Eduardo fura na cara do gol, ele toca para trás, Danilo, batida! Minutos, contra-ataque em que o Neymar demoliu a defesa, passou por um, passou por dois, olhou para o outro lado e falou: Zé Eduardo, faz o gol. Olha a furada do Zé Eduardo, depois se corrige, se salva e toca para o Danilo. O Santos tira aquele sufoquinho da garganta, 3 para o Santos, 1 para o Tátira, recoloca em ordem a casa. Lateral para o Santos. Neymar. Veja, 3 jogadores estavam ali. Ganso arrumou, bateu para o gol. Gol! Paulo Henrique, o Ganso. 38 minutos de jogo, hein? Na entrada da área, bateu rasante.
Nenhuma chance para o goleiro Ochoa. Santos faz 1-0 do América. A torcida bota pressão. Ganso bateu no capricho. Ochoa! A bola teve a direção do gol, não foi desviada antes. Boa defesa do goleiro mexicano. As outras duas equipes das semifinais serão conhecidas amanhã. Olha o Neymar. Vem pra jogada. Boa bola. Olha a chance do gol. Recebeu o Danilo. Bateu. Valeu, Patrick. Gol! Alan Patrick do Santos! E quando se elogia um jogador, muitas vezes é pelo lance individual, pelo drible, pelo gol que ele faz. Agora o grande jogador nessa hora aparece para dar um companheiro a chance de abrir o placar. Olha o bolão do Neymar para o Alan Patrick, que também teve calma, tranquilidade, dominou a bola e definiu com precisão. Bolão do Neymar, gol de Alan Patrick. Vem o time do Santos para o campo de ataque. Danilo tentou e conseguiu fazer o passe no meio do caminho. Houve o corte, voltou para o Neymar, bateu para o gol! Começa com o Neymar, que vira o jogo para o Danilo. O Zé Eduardo se mexeu, ele tentou. A defesa cortou. Mas aí a defesa não contava que ela caísse no pé de Neymar. E numa fase que ele continua tecnicamente, individualmente brilhante, mas joga... Preparado para a cobrança. Cuero. Lá vai ela. Para dentro da área. Conseguiu desviar. Olha a chance na cara do gol! Posição do Pará quando esse jogador trisca de cabeça. O Pará que estava marcando um jogador lá do lado de lá, esse jogador que estava lá. Entrada na área, pediu Danilo, ele preferiu o Neymar. Outra vez o Elano se movimenta, pede a bola do Neymar, foi meio curto, Elano conseguiu limpar. Pela primeira imagem, a queda foi forçada. Domina o Neymar. Vai para dentro o Neymar. Levou para o fundo o Neymar. Caprichou no cruzamento. Olha a chance do gol! O Cáceres sai também do Pires. Edu Dracena toca. A bola caprichosa ainda bate na trave e cai dentro. Cai muito dentro do gol. Edu Dracena, camisa 2, foi lá em cima para abrir o placar para o time do Santos. O primeiro do Edu Dracena na liberdade. Topa um pouco menos. Esse agarra, agarra e o juiz chama atenção. Partiu Elano, bateu, bola direto pro gol. Zé Eduardo do Santos desencanta. Zé Eduardo no jogo em que ele precisava desencantar. Cala a torcida do Cerro, cala a torcida com pouco mais de 2 minutos de jogo. Elano bate a falta com veneno, bola fechada. Zé Eduardo desvia de cabeça, reveja pro fundo do gol. E são histórias assim que fazem o futebol. Aí o Edu resolve acabar com a parada, joga lá na frente. Se o goleiro bobear, o Neymar vai chegar. Se a defesa bobear, o Neymar vai chegar. Neymar do Santos! Mas devidamente dividido com o goleiro, né?
devidamente dividido com o Barreto, que tomou um frango. Ele tá falando com o juiz, o gol foi meu, o último a tocar fui eu. Porque ó, a bola lançada pelo Edu, lançada não, né? O Edu jogou lá pra frente, até viu o Neymar. Ele sai em posição legal, ela tocou no chão, a defesa não chegou. E quem tocou pro gol foi o zagueiro número 4, Pedro Benítez. Ó, Benítez toca. Ah, mas o Barreto toma um frango. Mas também como técnico do River. Bate escanteio e Iturbe! Diminui o placar, me pareceu o Uglesic que subiu ali para fazer o gol, diminui o Cerro, vem aí a cobrança do escanteio, ele veio de trás, chegou bem, chegou firme, foi o número 2 do Cerro, César Benítez. Testa, bloqueou, Adriano tocou, Arouca se manda, pela direita Zé Eduardo, pela esquerda Neymar, ficam os três, o Neymar abriu, a bola é boa, vem Neymar, vai pra dentro, pode decidir sozinho, trouxe, bateu, gol, Neymar, do Santos. Faz de novo vibrar o torcedor do Santos em Assunção, no Brasil inteiro ligado na Globo. O contra-ataque de Arouca levou na boa, levou bem. Jogou pro Neymar, aí jogou no pé de quem pode decidir, de quem pode e sabe fazer a jogada. Ele fez. Neymar, o Santos faz o terceiro gol no finalzinho do primeiro tempo. Neymar já estava lá perto do túnel, perto do vestiário. Abel está dando, está tentando chegar. Os jogadores do Santos estão saindo do lado oposto onde está o Abel. Os policiais jogaram a torcida do Santos toda ela para bem longe de onde estava o torcedor do Cerro. Olha o cruzamento do Fábio. A chance do Luceiro. Bateu! Portenho. Faz de novo o torcedor do Cerro vibrar aqui em Assunção. A boa jogada pela direita e ele pegou firme na bola, tocou pro fundo do gol, não deu chance pro Rafael. Na bola ajeitada, o Luceiro veio e tinha muita distância entre. Ciscou mais e não criou tanto. Agora vem o Fábio, botou na frente, bateu! Gol! Fábio do Cerro! Aí fez a jogada perfeita, foi buscar, driblou e pegou firme na bola! E tinha um espaço, ó, muita gente do Santos de branco mais perto da área, ó. Ele limpa um adversário, o Possebon, já tirou o Adriano que chegou dobrando e olha onde acertou. Fábio, camisa 17, empata o jogo. 3-3. Grande final da Taça Libertadores da América. Santos e Peñarol do Uruguai. Vamos torcer pela equipe brasileira em busca do título, em busca do sonho de conquistar a América. Santos e Peñarol, ao vivo. Neymar bateu pro gol! Muita emoção em jogo, muita emoção na tela da Globo. Hoje, depois de Insensato Coração, Futebol 2011. Para você ligado na Globo, chega a noite da decisão, noite para fazer história, em campo o Santos de Neymar, hoje o Santos de Paulo Henrique Ganso, o time que tenta conquistar pela terceira vez a Libertadores da América,
conquistas lá nos anos 60, em 62 e 63, com o Santos de Pelé. Quase 50 anos depois, o time branco da Vila Belmiro tenta escrever mais um capítulo nessa história do futebol, nessa história que já entra na comemoração dos 100 anos. Ano que vem o Santos faz 100 anos. O adversário é um time de respeito, também de um país tradicional no futebol. É o Peñarol, a equipe que mais vezes participou da Libertadores da América. A saída pertence ao Peñarol. 5 vezes campeão da Libertadores. Bola em jogo para você ligado na Globo. Começa a decisão da Libertadores 2011. Essa noite tem grito de campeão. E é isso aí, tem que partir. Boa bola do Ganso pro Arouca, tentou o drible, ficou na cara, rolou pro Neymar, pode bater de primeira. Jogadores decisivos que vão para a rede. Olha que jogada de Arouca, de Ganso. Um tapa firme do Neymar. Bola para o fundo do gol. A linha lateral dá uma segurada, espera a marcação chegar. Segurou para dar uma boa quebrada de ritmo. Elano já subiu, já passou, já recebeu o Danilo. Conseguiu o drible, trouxe por dentro. Bateu de pé esquerdo. Olha a bola aberta na direita, chegou com perigo. O Stoyanov, o desvio. Gol! Gol contra de Durval, do Peñarol. Aos 35 minutos, o torcedor do Peñarol desperta. Pensa que renasce a esperança. Durval, que vem fazendo partidas excepcionais, impecáveis, tentou tirar. Aí a bola pega um efeito, o Rafael já tinha caído. Agora a garotada, Neymar, Paulo Henrique, Arouca, Rafael, os veteranos, Durval, Léo, o Santos comemora. É campeão da Libertadores 2011. Legal demais. Eu acho que eu mereci esse campeonato. Porque, ó, há muitos anos procurando. Olha que nossa do Uruguai, ó. A briga. Eu acho que o Santos mereceu e eu também. É, porque a gente é muito cobrado, né, pra Libertadores, né? Fazer o quê? Aliviado, mais leve, merecido. 62, o título numa final com o Peñarol. 63, na final contra o Boca Juniors. Teve a oportunidade de conquistar o terceiro título, mas foi derrotado pelo Boca nas finais e ficou em segundo lugar. E agora em 2011 contra o Peñarol consegue. E agora sim, Edu Dracena recebe, levanta, vai do lado do Neymar. E o Santos ergue a taça de campeão da Libertadores 2011.